Oke, okay, Dia malu sirami nafat introduce file file bayi tabo sira katak malu sira dari erne komando zera penteli gerado Faustino da Costa li husi segundo comandante comissário malu sira li husi segundo comandante geral bolo agente chefe a polícia gasta um perare malu sira marca presença ia comando geral Penteli, ele justifica informação balo ligado ao caso prende Osan e aeroporto internacional Nicolau Lobato com Morlili. Enquanto tu ir informação de mesma que SM News acesso, no, informação de mesma que espalha no público, catac, vice-ministro interior, Haruko na carta ainda, mas comando geral Penteli, que é Penteli, liderado Faustino da Costa, maluxira, ele justo a tu halo de missão Bahia. Agente chefe a polícia gasta um piedade ninian maluk sira tamane makara der ne agente chefe a polícia refer marca presença ne e ami tu informação no se agente refer mai be rezeita atu fo comentário no bater et maluk sira informação ne sira mas ami tenta tu halo confirmação ho parte vice ministro interior incluímos o Parlamento Nacional ligado ao assunto da Nemalu Kiran, bem que trata o assunto. Enquanto o caso Nerasik Malu Kiran, saí da Bolsa, acompanha a Katak, sai viral e a mídia social com um desentendimento entre membro agente chefe polícia Gastão ou membro governo em rua, inclui líder político Ida Wenhira, desconfia halo intervenção ba agente referente em serviço Malu Kiran e membro governo rua, né, maka nesse Bolsa, vice-ministro de Justiça, incluímos vice-ministro interior Ninian Maluk Sira enquanto líder político né maka li conselheiro máximo partido Kunto Zero Santos né Moribukar tu ir vídeo né bema viral Maluk Sira desentendimento né Maluk Sira né tem Bolsa tem kata acontece Maluk Sira ligado ho osa nebe parte autoridade prende e aeroporto internacional Nicolau Lobato como rodili Maluk Sira e osa refere luri husi sira da nainto lu desconfia membro husi partido Kunto Ninian ho viaden dili Indonesia via aeroporto internacional Nicolau Lobato como rodili e autoridade rasa e autoridade aeroporto nebe detecta traba quedas no ne tuir informação nebe sem news acesso confirma presidente Anatel tuir informação comunica quedas ba conselheiro máximo partido Kunto na Moribukar nebe hanesa nain ba osa refere atu fotihikas mai be parte Polícia Serviço Nacional Inteligência lideraram Gastão Piedade NB Simo informação toque desse treino de halo intervenção Catagbele entrega ou se refere mas tem que lhe processo Maluk Sira ou intervenção né maka Maluk Sira então vou ser recata conselheiro máximo partido Kunto né comunica que era primeiro ministro e via telefone Maluk Sira sai com e anaba mostro desempenho no nejo brani cumprimenta a lei ou assegura moral integrada instituição mas que consciente e a minha senalar mas bem a gente refere firme na fato em de defender lei ou hoje marca presença e comando geral ninian e anaba Maluk Sira sai de bolsa e a biba né conselheiro máximo partido Kunto mos comunica que era Bahia primeiro ministro via telefone não entrega a gente polícia gastar um perade ou explica com a processo de Maluk Sira enquanto Maluk Sira e tuir vídeo né depois desse meu telefone você primeiro ministro telefone você nem mori ho calma teve as gastão explica para primeiro ministro taur matan rua com a situação é how gastão sua excelência nessa né o san sirane laos la entrega sua excelência primeiro ministro o san sirane entrega mas bem lhe husi identificação lhe na maca entrega tamba baseia na lei número 5 barra Rihun Rua Salurisin Tolu, artigo 10, kuliah kona ba brancamento capital ho actividade terrorismo. Então, iya ne qualquer osa ni danebe ho montante 10.000 baleten, liuhusi portu ka aeroportu, hakara galakui, tenki halo identificação. Se iha proceso identificação, maka la identifica preso custo do crime diretamente, se entrega fila fali osa ne ba iha osa nain. Haktuir, gastaun iha video nebe maka ita acesso, ototo acesso, Maluk Sira. E além de nemos Maluk Sira hanesa no ita bo trate ne parte polícia psik ni nen Maluk Sira servisu investigação criminal rasi conclui tena proceso dene no haruka tena ba ministério público no no proceso sela o hela e parte psik rasi confirma katak proceso dene cabe fila fale ona ba competência o ministério público depois maka se hare ho di delega fila fale ba iha psik ou Ministério Público Rasik maka se continua ninia investigação. Enquanto parte do partido Kunto ni Rasik hanesa no seklo kai liusi adjunto secretário geral senhor Zeton ni reafirma ona ser ninia posição katak falha iha informação no mos iha membro balon ke ladung
iha conhecimento dia tamba nem mas consegue lore o san sirne sai mai be prende hene idane hane san fazer vai ser isso era pronto a tu justifica idane é processo justiça ninian ya dia mas tira informação mas data tu halo confirmação no segundo comandante geral ligado carta nem maka tu ir informação nem sai consumo público kata haruko na baia iti ente polícia gastão mas tira mai te ba acompanha moto. Iya nih, maksudnya itu terakhir media mesti nih hotona, ane tenta para tuh bisa kalah, ah? An itu apa interview saya itu aku menanti rani Fatime, ambah aku sulit, segundo deh, ane ambah segundo deh, kita. Lolos, lebih lelur di Filipina. Ini ting, mana ting mana ting mana, mana ting. Ah, my god, mana ting mana, hutan. Ini bi mak, ini bi ini bi. Siunun di Fatim. Dia kemarut sih lah. Korean kami hanya komando zeral penteli, maybe sila belhatir tambah kami si heliur helah. Depois maka kami halu konfirmasi halu kuli aktualiza na Fatim baik terbocor. En quanto informasi halu beambil aktualiza baik terbocor ada erna maka kata gasta un piedade azenti sefi polisi ada beke hanesan terbocor hatene kata. Tenta tu defende integridade servicio polícia ninia nebe mak uhin da der parte comando geral bolu ona nia mai iene ho de bele justifica informação balu ligado ho caso nebe mak acontece hanese ita botra companhia kata prende ofa di aeroporto internacional Nicolau Lobato Comorrelli tamane mak malu tira uhin ami tenta tu hal confirma sa un ho agente a polícia refer mai be rezeita tu fo comentaro nune ho careta batere malu tira tamane ami ko tu halo intervista ho comando geral Pentele hurine bele reafirma posição ruma ligado com informação no mesmo que Espanha que ataca parte vice-ministro interior Haruko Nakata bele demiti hosi caro diretor nacional serviço inteligência no Malucira. Também maka Malucira ami hene e ami koko para tu halo entrevista hurine bele halo balanço ba informação no mesmo maka fosai nune público la bele consumo informação falsa mas de consumo informação no mesmo maka actual Malucira. Não é mais importante baita bolsa Malucira. Ok. Anda sendiri bawa cerai, jurnalis kasih rehne, hei, hutu mana, hamsa? Hei, main main dah, aku jurnalis kasih rehne. Hatutan mana? Hatutan, ne, ini ne, ne, okay. Masa hamsa, ita hehe, kita bahaya apa? Ita tengke bahas suruh marka audiens ya. Anta ita tengke bah, ini yang sani evan rehne. Ita bahaya apa? Hatutan mana guys? Hei, main unu kah, aku rasa, main main film. Okay, lo tunjuk, lo tunjuk, okay, lo tunjuk. Baga. Ok, mi si tenta la malsa. Poi se non mi attualizza, fa il bello di voto, malsa. Obrigado, barak, vai, di voto, malsa. Non fate una compagna, io. Ok. Ok.